Eu tô fazendo, galerinha, uma ração para pintinho improvisada aqui. Tem muitos problemas dos pintinhos morrer com ração. Então esse aqui, ó, é o cuscuz, o milho pré-cozido, mesmo do cuscuz. Você põe ele para inchar primeiro, tá vendo? Põe para inchar, não põe seco não. E coloca um ovo desse aqui dentro. Você faz uma ração caseira. Seus pintinhos não adoecem. Aí aqui, ó, é só você macetar assim, ó. Ó. Você junta o cuscuz no ovo, ó. Tá vendo, ó? Ó. Junta o cuscuz no ovo. Tá feita a ração. Pronto, agora é só lá buscar a galinha. Galerinha, o certo é colocar 13 ovos numa galinha. Eu coloquei 13 nessa aqui, ó. Ó, nasceu esses pintinhos, nasceu 9, né?